Cadê ela? Ah, mas o bicho é burra também, mano. Na cabeça, você não... E aí, galera? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Resident Evil 4. Bora aí continuar esse jogo épico. Agora é a parte número 11. Então, let's go. Vamos que vamos aí. Continuar esse jogão. Vou mandar um salve aqui pra dois inscritos. Hard Music. Se tem uma palavra que eu aprendi com o Andy, é Frights. Observação. Não sei escrever direito. É isso mesmo. Tá certo. É que às vezes eu evito de falar um palavrão, aí eu falo algo parecido, né? Que nem o Freud's, né? Pois é. Deu pra entender, né? Senhor Pokeloco, salve, traz Far Cry 5. Opa, é uma boa pedida, cara. Mas a gente tem que trazer o 3, né? Porque o 4 eu já gravei. Mas é uma boa pedida aí. Um salve pra você, muito obrigado aí por estar assistindo o vídeo. Vamos lá, vamos continuar. Deixa eu só mudar uma paradinha aqui, rapaz. Agora tem novidade na parada. Eu vou jogar Resident Evil 4 numa telinha de 43, hein, mano. Deixa eu ver de longe como é que o bagulho tá. Mano, o bagulho tá cabuloso, velho. Cabuloso. Deixa eu dar uma recapitulada aqui. Deixa eu dar uma recapitulada no esquema. Dá uma arrumadinha. Nossa, meu. Rapaz, a gente tá meio pobre, hein, velho. O bagulho tá meio pobre aqui. Deixa eu ver na cosita. Ah, eu preciso arrumar uma coisa aqui também, galera. Preciso arrumar uma coisa aqui também, mas não é aqui. Vídeos. Motion blur. Também não é aqui. Enfim, depois eu arrumo isso. É nas opções, é fora do jogo. Vamos jogar, depois eu arrumo. Eu acho que a tela não tá totalmente expandida, tá ligado? Ou tá muito mais expandida do que o normal. Ah, uma linda decoração, mas tá faltando alguma coisa. Ok. Ó, viu lá, tradução simultânea, bagulho, mano. Opa, aqui dá pra entrar. Aqui, deixa eu ver como é que tá o Paranauê do Paranauá, velho. Lembrando que eu, mano, há muito tempo eu não jogo Resident Evil 4 e tô jogando diretão, tá? Aliás, deixa eu até ver o mapa aqui. Tinha um tesouro aqui, não tinha? Ah, tinha. Beleza. Ok. Pessoal que tá assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Isso ajuda muito, galera. Wait, qual que é o botão? Ah, tá aí aqui. Falha me. Pistolinha do pai. Ouro. Caramba, minha... meu rifle tá sem munição, né? Olha. Lá embaixo ali, ó. Ó. Ah, não dá pra ver ele daqui, dá? Deixa eu ver. Ah, dá sim, mano. É, meu queridão. O bagulho é louco, velho. Deixa eu pegar a pistola de volta. Ah, vou fazer uma coisa que o pessoal tá me cobrando há muito tempo. É isso aqui, ó. Malandro, malandro, malandro. Olha isso, cara. Tem que combinar a parada, né, meu querido? Ah, captura o Luiz Sera. É, realmente tá... tá cortando um pedaço da tela aqui. Vou ter que arrumar depois, mano.
vai ter que pegar a chave. Você pegou a chave da prisão. Prison Break. Só que o fogo continua aqui, velho. O fogo continua aqui. Nossa, vai ficar meio estreito aqui, cara. O que, que a gente tem? A gente tem só a pistola. Tem a shotgun. Que não tá muito upada também. Né? Aqui. Mano, o tiozinho tá muito longe, cara. Pra ir lá upar os negócios, hein, mano. Ai, ai, ai. É mercador ou mercante? Não, eu não lembro, cara. Acho que é mercador, né? O nome dele, né, mano? Se fosse traduzido, né? Ah, vamos chamar o cara do tiozinho das muamba. O tiozinho das muamba aí tá muito longe, cara. Você é louco. Eu vou ter que fazer o Paranauê aqui certo, mano. Agora não lembro qual que eu uso primeiro, cara. Já tá aqui no esquema. Bom, eu sei que aqui tem munição de shot, eu não lembro disso. Né? Acaba aqui na parte... Ali, ó. Plantinha. Mano, é engraçado, você passa um tempo sem jogar o game... Aí você volta a jogar, dá a impressão que você tá jogando pela primeira vez, mano. A sensação é muito interessante. É isso que torna esse jogo da hora. Eu não lembro como é que ele sai dali, mano. Se ele sai do nada ou se ele sai na hora que eu quebrar o bagulho. Eu acho que na hora que eu estourar ali a... Ah, é, eu vou deixar ela aqui em cima, né? É, olha eu fazendo merda já. Ali, nem aqui em cima, mano. Tem que deixar aqui, ó. Wait. Aí. Já vou usar essa planta. Já vai. Aqui dá as facadas, ele vai lá, pá. A minha dúvida é qual arma que eu uso pra derrotar ele, mano. Vou meter um tiro de shotgun nele, velho. É o jeito. É, mas aí... Pera aí. Meu Deus. Ai, meu Deus! Caralho, quase que eu morro, velho. Mano... Pera aí. Pera aí, deixa eu pensar. Mano, você vê que ele se orienta pelo som, velho. Ó. Animal. Ah, ele estourou já o... Fodeu. Ele estourou o sino já, né, meu?
Mano, eu tô matando ele de um jeito diferente. Caraca! Embaçado, hein, mano? Ai, meu Deus. Show de bola. É porque normalmente eu chego aqui com as armas tudo upadas, né? Tudo não, né? Bem upadas, né? Então como eu não tô upando as armas direito, meio que fez uma diferença agora, mano. Ok. Vamos voltar pra nossa pistolinha do mal. Agora sim... É, ainda tá dando um coicinho, né, velho? É, mas tá combinado já com o Paranauê ali, mano. Bom, aqui já era. Vamos embora. Follow me. Wait. Fica aí. O bagulho vai ficar louco aqui agora, mano. O bagulho... Mata-no! Mata-no o quê, rapá? Que não, velho? Toma aí, ó. Eu queimado. Deixa ela lá, porque ali não tem inimigo, né? Puta, eu não tenho a... Que beleza. Morir é viver. Fala que eu posso usar à vontade, meu querido. Olha o que que ele fez. Toma, rapaz. Maluco gritando aqui na frente de casa aqui, mano. Querendo vender mandioca. Vem pegar na minha mandioca, rapaz. Você é louco, mano. Sai fora. Que ideia, mano. Quando eu tô gravando, todo mundo resolve atrapalhar, mano. É uma coisa engraçada, viu, velho? Te falar, viu? Vem aqui, chuchu. Follow me. Vem, chuchu. Fica aí. Wait. Fica aí que tem um cara do mal aqui agora. Correndo. Meu Deus do céu! Follow me. Corre, louco. O cara tá vindo aí, velho. Ai, burro. Ai, meu Deus do céu. Tá engraçado, mano, o jeito que eu tô jogando. Eu tô jogando de um jeito diferente, tá ligado? Suplex, motherfucker. Suplex motherfucker é foda, velho. Ai, meu Deus do céu, agora ferrou de vez, velho. Nossa, agora ferrou de vez, mano. Sem essa arma aqui, mano. É o seguinte, eu vou meter fogo no brioco dos malucos, mano. Não vem munição. Que beleza. Vamos. Deixa eu ver uma coisa. Eu não posso... Motherfucker, não matou, mano. Os
matou no suplex, motherfucker. Ah, não. Olha os caras querendo apelar comigo, velho. Olha os caras querendo apelar comigo. Não vem munição no esquema aqui, velho. Meu Deus. Não! Ah, mano, o controle me atrapalhou. Sério? Ainda bem que não encostou nela, velho. Meu Deus do céu! Puta, que sufoco eu tô passando aqui, velho. Que sufoco, meu camarada, que sufoco. Não falei que nem uma série resenha agora, mano. Peraí. O pior é que ela tá zoada também, né? Ah, mas não tem jeito, cara. Mas vamos ter que trabalhar aqui devagarzinho, mano. Ah, mano, tá matando de primeira, velho. O bagulho tá hard mesmo, velho. Eita, mano. Tá vendo a diferença das armas tá equipada, tunada aí, não? Ah, se nascer aquilo ali, fodeu. Fodeu geral agora. Deixa eu ver o que eu faço. Deixa eu dar pra ela. Rápido! Pera aí. Toma arrombado. Toma arrombado. Agora ferrou de vez, que eu tô sem munição de shot, né? Ai, filho.
passando esse pouco. Fui querer economizar. Bom, tá dropando algumas coisinhas aqui. Animal. Uma coisinha, peraí. Fala comigo, papai. Vem com papai, vem com papai, que agora o negócio tá ficando cabuloso. Matando. Opa, opa, a munição tá, tá valendo ouro agora. Follow-me. Certo. Deixa eu ver onde tem alguma coisa pra gente pegar. Wait. Fica aqui, chuchu. Nossa, salvador esses três tiros aqui, mano. Caramba, eu tinha me esquecido dessa parte, mano. Não me preparei pra passar dessa parte assim, mano. Cheguei aqui sem nada. Sem nada assim, né? Pouca munição, pouco sangue. Tudo bem. Acho que já pegou tudo aqui, né? Vamos, filha. Tem que fazer alguma coisa aí, né? Só eu que faço o trampo. Ah, vai vir uns caras, né, mano? Vai vir uns caras aqui, mano. E agora? Aqui dá pra entrar? Pô? Mais nada pra gente pegar, né? Não. Essa é uma pistola. Chegou na hora certa, hein, meu. Eu prefiro mais munição, cara. Nessa hora que eu vou precisar de munição, né? Preciso arrumar um lugar pra deixar ela, mano. Se eu deixar ela ali dentro, será que fica de boa, né? Só até fazer a limpa, pelo menos. Ah, não. Eu vou precisar dela, velho. Puta, eu lembrei disso. Aos poucos eu vou lembrando. Vou precisar dela aqui na frente. Agora ferrou. Agora ferrou, sabe por quê? Ó, só tenho 4 tiros de rifle, cara. Nossa,
balas aí, meu querido. Dá umas balas aí. É. Ah, agora sim. Agora. Agora dá pra gente conversar. Só preciso ficar ligeiro. Uma coisa. É a mesma distância, mano. Da esquerda ou da direita é a mesma distância. O problema é que ela é muito mole, né, velho? Meu Deus do céu. Watch out for me. Ai, a calcinha dela, ó. Ferrou, cara. Agora ferrou, cara. Até esses caras aqui que vai ser... Rápido. Tem que manter distante os caras ali, velho. Ai, que bosta. Difícil, velho. Difícil. Ai, olha isso, mano, que me aparece só pra me atrapalhar. Puta, vai logo. Cadê ele? Mano, vou ter que usar uma planta aqui, pera aí. Ai, que cacetada. Rápido. Falta a mina aí, rapaz. Cadê ela? Ah, meu, bicho é burra também, mano. Isso na cabeça, você não. Ah, não faz isso. Só faltava. Vou ver aqui rapidão. Agora vai ter que ser na pistola, mano. Vou ter que tentar acertar esse maluco na pistola. Sem ele ali, né? Fica aí, rapá. Fica aí. Isso. Vamos, vamos, vamos. Pula no colo do pai. Vem, vem, vem. Meu cara. Tem ali. Wait. Tem como subir ali? Não tem não, né? Tem não. Vamos embora. Follow me. Deixa eu ver uma coisa aqui, se tem alguma. Não. Nops. Não. Pula, rapaz. Fica aqui, fica aqui. Wait. Comece a rezar, cara. Eu não sei se é na configuração da TV ou na opção aqui do jogo que eu mudo essa parte da resolução aqui. Ah, não, não acredito que eu esperei esse cara e não dropou nada, velho. Ah, foi. Foi, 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 foi. Follow me. É louco, cachorreira. Cê é louco, cachorreira.
agora é o seguinte, mano. Eu vou upar as armas aqui porque... Nossa, tá ficando meio... meio cabuloso, mano. Mais, acho que tinha mais aqui, não tinha? Wait! Tá, tá ali no... ah, no canto é do outro lado, né? É do outro lado. Follow me. Deixa eu pegar aqui, ó. Os paranauês, os paranauás. Acionem. Acho que é fechado, né? Sim. Welcome. Got some rare things on sale, stranger. What are you selling? Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Nossa, meu. Ai, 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 ai. Essa purple. Purple. Gema. É a gema do Thanos, né? Cara, era pra usar essa parada em algum lugar, né? Não sei se eu vendo. Acho que não vou vender, não. Deixa aí. What are you buying? Vou comprar. Vou comprar de novo. What are you buying? Ah, eu vou upar aqui, mano. Vou passar a arminha aqui porque ela me ajuda. Is that all strange? Thank you. Is that all strange? Thank you. Fine. Is that all strange? Thank you. Is that all strange? Thank you. Certo. What are you buying? What are you buying? Bom, essa shotgun aqui eu vou até o final com ela. Então eu também vou upar. Is that all strange? Is that all strange? Thank you. Is that all strange, meus queridos? Thank you. What are you buying? E a rifle semiautomático também. Is that all stranger? Thank you. Is that all strange? Is that all? Thank you. Agora eu quero ver se o bagulho não vai ficar louco. Come back. Ainda não tem opção para eu melhorar ali meu case, né? Meu inventário. Não, animal, sim, pô. Você põe aqui, ó, do lado da shotgun. As granadinhas. Põe aqui embaixo. Certo. Põe aqui. Já tá mais arrumadinho, né? O que que era aqui mesmo? Ah, é aquele negócio de tiro, né? Deixa eu ver. Ah, é pra treinar alvo. Tinha um negócio pra pegar aqui nesses. Certo. Welcome. Rapid firing. Ok. Ah tá, vamos lá, vamos jogar uma vez só pra mostrar. Nossa, rapaz. Puta, o cara é camuflado lá atrás, velho. Tempo pra recarregar.
E aí? Ah, tem que conseguir tantos ali. Ah, não tô com paciência pra fazer isso não. Vambora. Vambora que... sei lá, mano. Tô de buenas. You're right? I'm fine. Leave me alone. Ashley, wait. Ashley, what's going on? Don't worry, Ashley. I'm coming for you. Maravilha, mais um vídeo gravado aí, espero que vocês tenham gostado, por favor, não esqueçam de clicar no like, comentar aí, pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal. Vamos apertar aqui, ó, o vídeo e o canal, beleza? Vamos ver o finalzinho. Hunnigan, what happened? The transmission got cut off. Salazar, how'd you... We've jacked the line. We didn't want you telling everyone any unnecessary information. Where's Ashley? Ah, so she fell into one of our wonderful traps. We'll make sure we find her. Don't you worry about her. Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer. Thanks. That should keep me company, 'cause boredom kills me. I look forward to our next encounter. In another life. Outra vida, cara. Maravilha, vamos só dar uma salvada aqui na frente. E encerrar mais um vídeo. Muito obrigado por ter assistido aí. Não esqueça de clicar no like, comentar para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!